Olá, tudo bem? Esse é o nosso programa pontuando número 1 do Ciências da Natureza, onde nós vamos efetuar aulas menores que 50 minutos, aulas de 30 minutos, 20 minutos, 18 minutos, algumas chegarão a 60 minutos, mas que integrem conteúdos da física, da biologia e da química um pouco misturado. O que eu mais vou exercitar seriam as aulas de física, porque eu sou professor de física, então as aulas de física talvez sejam mais específicas. Os outros assuntos vão ser assuntos assim, mais dentro de provas de Enem, mais dentro de conhecimentos gerais para a prova, assuntos que eventualmente possam ser usados nas redações, conhecimentos para as pessoas de uma maneira geral, mas sempre focado no ponto de falar alguma coisa técnica, mostrando eventualmente algumas imagens, ok? O primeiro assunto de hoje, ele é um assunto que fica um pouco na física, um pouco na química, e mais para frente nós vamos falar também da questão biológica. Eu fiz um texto aqui, vou ler esse texto para vocês, e na medida do possível a gente vai passando algumas ilustrações. Então vamos lá. Ciência da Natureza, hashtag 1, primeiro programa da nossa série Ciência da Natureza, aqui no programa Pontuando. Então, bem, a gente se baseou num livro, que é o livro do IBEP, tá? Mas não apenas nele, tem vários sites aqui de consulta, alguns de consulta de estudos, outros consultas mais da área de artigo científico, sem aprofundamento, porque a matéria é mais ou menos nesse nível mesmo, é nível de ensino médio e nível de conhecimento, só para a gente ter um universo a ser pesquisado. Bom, nós vamos falar exatamente do quê? Do universo. Então, o universo, devido ao comportamento da luz das galáxias, está em expansão. Isso é fato. E em passado remoto houve um início e existe uma teoria. A teoria mais aceita é a teoria do Big Bang, que é uma grande explosão. Ela explicaria bastante razoavelmente o fato de que o universo está se expandindo. Mas essa teoria, ela não é a única teoria que existe, embora o universo esteja em expansão. Então, quer dizer, lá atrás, quando houve alguma coisa que fez essa expansão, uma das teorias a mais aceita é a teoria do Big Bang. Mas tem gente que briga com isso e fala que não é. Porém, os físicos, né? Porém, ainda que esta teoria seja contestada, conforme eu disse, o fato é que o universo está se expandindo pelas observações que a ciência faz. E neste passado, nós tivemos origem do espaço, do tempo. Olha bem, do início do universo, seja qual foi o início, começou o espaço foi estabelecido, o tempo foi estabelecido, a radiação, energia, matéria e tudo que você observar no universo hoje esteve lá nessa origem. Espaço e tempo também, tá, gente? Na teoria da explosão inicial, que seria o Big Bang, essa condição que a gente não sabe se é verdadeira, de qualquer forma, está a condição que fez surgir matéria da energia. Não discutiremos outras hipóteses do início dessa expansão, outras hipóteses do início do universo, ou do surgimento da matéria, ou o que existia anteriormente até porque ninguém discutiu o que existe antes do início do universo. O fato é que o universo está aí em expansão. Ficaremos com essa teoria mais aceita, que é a do Big Bang. Então, fato, o universo está em expansão. Por que o universo está em expansão? Porque nós percebemos, os físicos, os cientistas, percebem através das observações diretas e indiretas que está havendo expansão do universo. Okay? O dia que nós falamos de efeito Doppler, eu vou dizer por que o efeito Doppler é um efeito confiável para medir a expansão. O universo está em expansão, fato. Sua dinâmica é descrita pela teoria da gravitação universal, melhor, generalizada ou geral do Einstein. A distribuição da matéria no universo é tida como homogênea em larga escala, até porque não tem nenhum impedimento que seja uma distribuição homogênea. Nesse cenário, após a inflação
né, por hipótese oriunda dessa explosão primordial, resultaram os quarks. São as primevas, as mais originais partículas possíveis, cujas combinações resultaram nas partículas elementares que nós conhecemos de alguns séculos para cá. Suas combinações resultaram em átomos, por sua vez, átomos em moléculas, e assim por diante, a matéria como nós a conhecemos. Os elementos leves se originaram das condições extremas da explosão inicial, que são o hidrogênio, hélio, berílio, traços de lítio, etc. Os demais elementos são produtos da condição também extremas, de condições também extremas, porém, nos interiores estelares. O processo de formação dos elementos químicos em estrelas se chama nucleossíntese. Por meio dessa nucleossíntese, ou melhor, dessa síntese, que é a nucleossíntese, se formam os elementos químicos a partir dos elementos mais simples. A combinação dos elementos mais simples é através desse processo que as estrelas geram energia, que uma parte, depois dessa contração em que um elemento funde com o outro, formando outros elementos, um diferencial de energia aí é o plasma que é espargido, que é o brilho da estrela. As estrelas nascem das concentrações de matéria em nuvens de gás e poeira, né? A contração pela autogravidade, porque matéria tem massa e gravidade, matéria atrai matéria, ela se atrai e forma aglomerados que continuam atraindo outras massas e vão fazendo aquela formação. Esse processo é progressivo e quanto mais este aglomerado se contrai, né, se funde para dentro, mais massa se acumula no centro da estrela e maior a influência dessa massa central na rapidez dessa contração, porque o aumento de massa aumenta o poder de atração. Esse processo é cercado por matéria rodeando a futura estrela, ainda gás, ainda poeira, mas sendo atraído e formando outros blocos de matéria que vão evoluir para o núcleo da estrela. Esse disco está no plano equatorial da estrela e nela surgem planetas e demais corpos que formarão o sistema planetário daquela estrela. Bom, então, formaram-se vários sistemas. Um dos sistemas é o solar, o que nós vivemos. O universo tem aproximadamente 13,8 bilhões de anos, o sistema solar tem aproximadamente 4,6 bilhões de anos. O sistema solar composto pelo Sol, que concentra 99,8% da massa do sistema, é o sistema que nós vivemos. O nosso Sol, que nós chamamos de Sol, é uma estrela. Nas proximidades, ele é circundado por quatro planetas rochosos: Mercúrio, Vênus, Terra, onde nós estamos, Marte. E depois dos planetas rochosos, os gasosos. Mas esses quatro planetas rochosos são relativamente pequenos e densos, né? Matéria. Tem atmosferas, no caso de Vênus, o mais denso em atmosfera, uma atmosfera bem mais densa que a atmosfera terrestre. E no caso de Mercúrio, o primeiro planeta aí, bem inexistente. Ou por outra, bem rarefeita, quase inexistente. Planetas gasosos, são quatro também, são conhecidos como jovianos ou gigantes. São astros do sistema solar orbitando ao redor do Sol. A principal característica desses planetas, de forma geral, é a sua composição, porque são constituídos por gases como hélio e hidrogênio primordialmente. Em virtude da sua composição, esses planetas são menos densos, obviamente, que são gasosos, menos densos que os rochosos. Os planetas gasosos são Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. Estima-se que os planetas gasosos tenham mais externamente camadas de gás, em camadas mais internas seriam camadas líquidas, e aproximadamente 20% de seu raio haja uma camada sólida, onde haja presença de material metálico que poderia ser considerado a sua superfície a grosso modo. Só que alguns dizem que possivelmente ele não tenha esse corpo central sólido, tá? Nós não temos certeza disso. Existe uma teoria de que pelo menos 20% seria uma camada sólida, até porque eles são muito grandes, a tendência seria eles concentrarem o núcleo sólido ou solidificando. O sistema solar corresponde ao conjunto de astros que se localizam na Via Láctea, né? Via Láctea é uma galáxia, né? Formado não só pelo Sol, mas outros sóis também. Não apenas pelo nosso Sol, a nossa estrela e os nossos planetas, mas também
possui outros corpos celestes, como cometas, asteroides, meteoroides, planetas anões, entre outras coisas. Então, os planetas todos do nosso sistema solar, sistema esse que está na Via Láctea, que é uma galáxia, junto com várias outras galáxias no nosso universo, o nosso Sol tem em torno dele Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, os rochosos, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno, os gasosos. Pela nova nomenclatura, Plutão deixou de ser considerado um planeta. E se Plutão fosse considerado planeta, vários outros planetas apareceriam aí. Nós teríamos que falar a penca de planeta aí: Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Netuno, Plutão, Makemak, Ceres e vários outros. Nós teríamos que falar. E os que nós ainda não descobrimos. Então, as dimensões de circunferência de um planeta, densidade, tamanho, etc., existe um gabarito. Plutão não se encaixou no gabarito, ficou como um planetoide. Na órbita de Plutão tem um outro planeta que é um pouquinho maior do que ele. Então, se Plutão fosse o nono planeta, mais especificamente, nós teríamos o nono e o décimo. E mais para cá, entre Marte e Júpiter, nós teríamos o 11º, e por aí vai, tá? Então, nós temos 8 planetas dentro da nomenclatura, e o Plutão e outros são planetoides ou planetas anões. Vênus tem uma atmosfera composta por gás carbônico, né? Já pensou? Que favorece a ocorrência de um grande efeito estufa e eleva a temperatura para 400 graus Celsius. Um dia, no planeta Vênus, o segundo planeta, Mercúrio e Vênus, é maior que um ano terrestre, pois o movimento de rotação para um dia, a rotação de Vênus, 243 dias terrestres, enquanto que a sua translação ao longo do Sol, 224 dias, ou seja, menor que a sua rotação. A atmosfera de Marte é constituída essencialmente por dióxido de carbono, 95%, azoto, em torno de 3%, argon, menos de 2%, sendo o oxigênio apenas vestigial, o que não é surpreendente, dado que o oxigênio na Terra, ele é um produto da vida, porque tem vida, tem oxigênio, e não o contrário, ou seja, a vida produz oxigênio, e não o oxigênio que produziu a vida. A atmosfera de Mercúrio é basicamente composta por átomos como argon, neon, hélio, e apresenta uma pressão muito baixa, cerca de 1 bilhão de vezes menor do que a pressão terrena da Terra ao nível do mar. É extremamente rarefeita, efeito que a proximidade do Sol, que faz com que as moléculas ali, os átomos tenham temperaturas muito elevadas, com esse movimento frenético ele consegue escapar, né? E para o espaço escapar, então a atmosfera é sempre rarefeita. A atmosfera terrestre é composta basicamente de mistura de gases. 78% da nossa atmosfera é nitrogênio, 21% é oxigênio, 1% é argônio. E nós respiramos mesmo o oxigênio e um pouco do vapor d'água, né? O vapor d'água é essencial. Além disso, são encontrados traços de gás carbônico, vapor d'água e outros gases, mas em quantidades bem pequenas. O gás carbônico, ele não é muito bom para nós, né? Mas o vapor d'água é essencial na respiração. Os planetas rochosos apresentam menor massa e maior densidade. Os planetas gasosos apresentam maior massa e menor densidade. Tem lógica. Isso se deve à composição desses planetas. Ou, como dissemos antes, os planetas gasosos são formados por gases. E os planetas rochosos por rochas e materiais pesados, como ferro e silicatos. Além disso, os planetas rochosos estão mais próximos do Sol. E os planetas gasosos encontram-se um pouco mais afastados. Outra característica que os diferencia é a presença de satélites. Os rochosos apresentam poucos ou nenhum satélite. A Terra apresenta um satélite, que é a Lua, substancial, né? E um satélite que descobriram aí agora, aí bem longínquo, um pontinho, um vagabundo, quase um asteroide. Os rochosos, poucos satélites ou nada, os gasosos, muitos satélites. Estrutura da Terra. O sistema terrestre é formado por litosfera, atmosfera, biosfera e hidrosfera. Gente, litosfera, rochas, materiais metálicos. Atmosfera, só gases, gasosos. Biosfera,
é a camada de vida que tem na Terra. Hidrosfera, a camada de água, né? A estrutura da Terra que apresenta a litosfera como parte superficial é todo o planeta e a litosfera, vamos dizer assim, né? Todo o planeta, na parte sólida dele, é a litosfera, que é a da superfície até o fundo, né? É dividida basicamente em crosta, manto e núcleo. Acima da litosfera estão as camadas gasosas atmosferas, líquida e hidrosfera. Já o conjunto de todos os ecossistemas que existem no planeta, confundindo-se aí entre hidrosfera, a própria litosfera e nas camadas gasosas, é chamado de biosfera, né? A crosta terrestre é composta por rígidos blocos chamados placas tectônicas. Sua espessura não é regular, pode variar de 0 a 40 quilômetros nos continentes e oceanos. Placas tectônicas. Nós não estamos falando ainda de manto e de núcleo no centro. Abaixo dessa crosta, onde estão as placas, vem o manto. Esse manto, a descontinuidade de Morovicic, é um nome desgramado, Morovicic, é uma região entre a crosta, tá? E a próxima camada abaixo dela, que é o manto. A temperatura desse manto, no geral, é 2.000 graus, e por isso os metais e rochas que o compõem permanecem em estado líquido, o fenômeno denominado magma. Esse estado líquido, ele pode ser líquido ou pastoso. Essa camada do manto é subdividida na parte superior, que ela é mais fria e pastosa, e o manto inferior é bem quente e liquefeito. Por isso que eu disse que existe ali, o manto é líquido, entre líquido e pastoso, né? A descontinuidade de Gutenberg é a região entre o manto e a sua região mais abaixo, que seria o núcleo. Esse núcleo é a região de maior concentração de calor, claro, está muito mais quente que o manto, muito mais perto da Terra, tá, do próximo do centro da Terra, chegando a 6.000 graus Celsius. Essa camada é composta de 80% de ferro e os demais 20% são chumbo, urânio e potássio. Chumbo, urânio e potássio. O núcleo é dividido em um núcleo interno, né, e o externo. O externo é aquele mais perto do manto. O interno, no externo, os elementos ainda estão em estado líquido, como ferro, em consistência semelhante à água. Agora, o interno, que eu estava falando, os materiais permanecem no estado mais sólido, por sofrer a influência do campo gravitacional. Né, ali a coisa fica muito concentrada, então solidificou. Esse movimento das crostas em cima do magma é que provocam os abalos sísmicos que nós conhecemos. A crosta, ela não está perfeitamente paralisada, está se distanciando, em alguns lugares se aproximando e por aí vai. A litosfera é formada por rochas e minerais, inclusive a que está derretida ali, ferro e etc. É a camada geológica mais fria da Terra, é a mais fina, com espessura estimada em pelo menos 90 quilômetros na área continental e 8 quilômetros na área dos oceanos. Olha bem, essa colocação aqui ficou meio estranha lá do livro. E a litosfera não é a parte mais de fora, intermediária e núcleo. Então, ela é entre quente e fria. O que ele está querendo falar aqui seria a litosfera externa, aquela que compreende o manto, sua parte superior, e a parte sólida, fria, né, conforme nós temos. Agora, a litosfera toda tem em torno de 90 quilômetros, e na área continental, e 8 quilômetros na área dos oceanos, né, os oceanos podem ser muito profundos. As placas tectônicas que integram a litosfera também são divididas em placas oceânicas, obviamente, e placas continentais, né? As placas oceânicas aqui e as continentais aqui, né? Porque os oceanos são mais fundos. Os corpos menores, planetas, anões, asteroides, cometas do sistema solar. Nós vamos falar um pouquinho agora. Vamos agora a um estudo comparativo dos planos dos planetas do sistema solar. Vamos estudar os outros corpos do sistema solar, os corpos menores, englobando tudo que orbita os planetas e tudo que orbita o Sol. Os planetas anões, os asteroides e cometas.
A maioria desses corpos tem tamanhos insignificantes quando comparados com os planetas. Eles existem em grande número no caso dos asteroides e cometas, muitas vezes se aproximam da Terra. Asteroides e cometas muitas vezes se aproximam da Terra. Todos eles têm alguma órbita, e essa órbita é em torno do Sol. Algumas das órbitas podem ser em torno de planetas. Vamos ver sobre isso aí. Mas nós estamos falando de corpos menores, não estamos falando de satélites. Existem riscos desses objetos na proximidade da Terra para a vida em nosso planeta? Talvez, né? O que diferencia um planeta anão de um planeta e também de um planeta comum, como nós conhecemos, rochosos ou gasosos, e diferencia de um asteroide? De que são feitos os anéis planetários? Como se formam as caudas dos cometas? Quais os objetos mais distantes do sistema solar? Essas são algumas das perguntas que procuramos responder nesse conteúdo aqui, muito superficialmente, algumas não ficarão devidamente respondidas nas pesquisas que eu fiz, do pouco que eu conheço, mas principalmente nas pesquisas que eu fiz. Vamos falar dos asteroides. Os asteroides são corpos relativamente pequenos, predominantemente rochosos, que orbitam o Sol, tá? Em geral, são objetos de forma irregular, e isso é a principal característica que nos diferencia de planetas e planetoides, com diâmetros de alguns quilômetros, densidade em torno de 2,5 gramas por centímetro cúbico. Na grande maioria, eles estão localizados no chamado cinturão dos asteroides, ou cinturão dos asteroides principal, que está entre a órbita de Marte e Júpiter. Mas alguns desses asteroides são encontrados fora dessa região. Atualmente, mais de 600 mil asteroides são catalogados. Todos juntos têm uma massa menor do que 5% da massa da nossa Lua. Não é muita coisa. Asteroides no cinturão dos asteroides. Eles orbitam na mesma direção dos planetas e aproximadamente no mesmo plano, né? Eles orbitam, né? O Sol. Provavelmente mais de 90% de todos os asteroides estão nesse cinturão principal. Por isso que ele é chamado de cinturão principal. O maior asteroide do cinturão principal é Ceres, com massa de 1/100 da massa da Lua e diâmetro pouco menor que 1.000 quilômetros, que seria aproximadamente metade do diâmetro da Lua. Embora a maioria dos asteroides tenha órbitas confinadas entre as órbitas de Marte e Júpiter, alguns asteroides ficam fora dessa região. Muitos desses asteroides pertencem à categoria de asteroides próximos da Terra, que tem uma sigla em inglês que é Near Earth Asteroids, que enquadra os asteroides que têm maior chance de colidir com o nosso planeta. E por isso são constantemente monitorados, né? Nós temos 5 ou 6 observatórios no mundo, né? Inclusive aqui na América Latina. A maioria desses objetos tem uma probabilidade de 0,5% de colidir com a Terra no próximo 1 milhão de anos. Mas nós temos pedras toda hora se dirigindo à superfície da Terra, que seriam os meteoritos. Os cometas constituem outro conjunto de pequenos corpos orbitando também o sistema solar, no caso o Sol. Suas órbitas são elipses muito alongadas. Os cometas são feitos de uma mistura de gelo e poeira, com uma bola de gelo sujo, né? À medida que ele se aproxima do Sol, parte desse gelo sublima, passa para o estado sólido e para o gasoso imediatamente, formando uma grande nuvem de gás e poeira ao redor do cometa, que é chamado de coma, com um diâmetro da ordem de 100 mil quilômetros. A parte sólida e gelada no interior é o núcleo, que está em torno de 1 a 10 quilômetros. A radiação e o vento solar, que são emitidas do Sol, as partículas carregadas e emitidas pelo Sol, empurram esse gás do coma para atrás, vamos dizer assim, atrás é complicado falar, né? Para uma situação oposta do Sol, formando a cauda, que sempre aponta na direção oposta do Sol. Os cometas são muito pequenos, eles se tornam visíveis por causa da cauda. Então, quando você vê um cometa, é uma situação de proximidade do Sol, em que houve a sublimação de parte da matéria sólida, isso virou gás e poeira, tomou, por causa do vento solar, tomou uma posição contrária à direção, à posição onde o Sol está, e você está vendo aquele rastro de luz ali para o reflexo. Nuvens de Oort. Em 1950, o astrônomo John Oort
notou, entre outras coisas, que nenhum cometa tinha sido observado com uma óptica que indicasse que ele vinha do espaço interestelar e que não havia direção preferencial de onde os cometas vinham. As nuvens de Oort seriam compostas de uma enorme quantidade de pequenos corpos gelados, resíduos da formação do Sistema Solar. Nuvens de Oort. Eventualmente, a interação gravitacional com uma estrela próxima perturbaria a órbita de algum desses corpos, fazendo com que eles fossem lançados para as partes mais internas do Sistema Solar. Cinturão de Kuiper. O cinturão de Kuiper é uma área do Sistema Solar exterior que concentra grande quantidade de corpos celestes de variadas dimensões. Está localizado na posição do Sistema Solar além dos planetas e antes do planeta anão Eris, que antigamente foi chamado de Xena, e que tinha lá um satélite chamado de Gabriel. Depois ele foi rebatizado, né? Para Eris. Os astros dispersos que compõem o cinturão de Kuiper são formados principalmente por gelo, amônia e metano, composição muito parecida com a dos cometas. Possuem um formato de disco que circunda o Sistema Solar, tá? Os corpos celestes do cinturão de Kuiper são chamados de transnetunianos, quer dizer, estão além da órbita de Netuno. De acordo com muitos astrônomos, existem cerca de 100 mil corpos celestes nessa região do Sistema Solar. Meteoros, vamos falar agora de meteoros, são fenômenos que acontecem quando meteoroides, né, que são asteroides muito pequenos ou pedaços de cometa, são atraídos pela Terra. Então, bem, meteoroides são um tipo de asteroides, né, chamados assim, porque são atraídos pela Terra. A imensa maioria desses objetos tem massa de microgramas. Ao penetrar a atmosfera, o calor gerado pelo atrito faz com que eles se incendiem ou ionizem o ar à sua volta, gerando rastros brilhantes facilmente visíveis a olho nu, chamados de estrelas cadentes. Estrela cadente não existe. Aquilo ali é meteoro. Mas, romanticamente, uma estrela cadente. Cacete. Tem estrela cadente nenhuma. Meteoritos, então, são esses tais meteoroides que atravessam a atmosfera terrestre sem serem completamente vaporizados e vêm a cair no solo. São matéria, né? Rocha. E com várias composições. No estudo dos meteoritos, que são os meteoros que caíram na Terra, pode-se aprender muito sobre o tipo de material a partir do qual se formaram os planetas interiores, uma vez interiores, é Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, uma vez que são fragmentos primitivos do Sistema Solar. Existem três tipos de meteoritos: os metálicos, os rochosos, os metálicos rochosos. Inclusive, tem até algumas ligas, algumas coisas feitas no mundo que é de ferro sideral, que tem um nível de pureza diferenciado. Eu não sei falar muito sobre isso, não. Os anéis. Os planetas gasosos, todos quatro têm anéis, olha bem. Júpiter, Saturno, Urano e Netuno, todos quatro têm anéis. Você conhece Saturno, mas todos quatro têm. O mais exuberante e conhecido há mais tempo são os anéis de Saturno. E sim, os anéis de Saturno são famosos por todo mundo, mas eles não são os únicos. E Júpiter, Netuno e Urano também têm estruturas desse tipo em sua volta, mas elas são tão tênues e finas que se tornam praticamente invisíveis e, portanto, a gente só fala dos anéis de Saturno, mas todos quatro têm anéis. Os anéis que observamos em Saturno são formados por bilhões de fragmentos de gelo e rochas especiais que variam de tamanho. Alguns são semelhantes a grãos de areia, outros ao tamanho de uma casa. Existem um conjunto de 7 anéis principais, com espaço entre eles e alguns quilômetros em volta do planeta, e cada um orbita a uma velocidade diferente o planeta Saturno. Os cientistas não sabem exatamente a origem dos anéis. Uma das hipóteses é de que sejam resquícios de cometas, asteroides ou luas que colidiram e se despedaçaram e ficaram ali na órbita. Por movimento e força centrífuga são expulsos, mas por atração gravitacional entram na órbita pela lei da força centrífuga, né? A força gravitacional funciona como centrífuga e os mantém ali. Parece que essa é a origem, tá? O que não quer dizer que esses anéis não possam estar dispersando ou venham se dispersar, ou estejam se formando maior
expulsão da superfície, mas Saturno é gasoso, né? Nós não temos certezas de muitas coisas. Satélites. Em geral, o número de satélites de um planeta está associado à sua massa. O maior satélite do sistema solar é Ganímedes, um dos 4 satélites de Júpiter, com um raio de 2.631 km. O segundo é Titã, de Saturno, com 2.575 km de raio, que são mais ou menos 5.150 km de diâmetro. Ambos são maiores que o planeta Mercúrio, que tem 2.439 km de raio. Note-se que a Lua, com 3.475 km de diâmetro, é maior do que o planeta Plutão, que tem 2.350 km. Os 3 maiores satélites do Sistema Solar têm a mesma densidade e aproximadamente o mesmo tamanho, e, portanto, devem ter a mesma composição química. Provavelmente têm um interior estratificado com um núcleo rochoso do tamanho da Lua, cercado por uma camada espessa de gelo ou possivelmente de água. Titã apresenta uma notável característica de possuir uma atmosfera densa, rica em compostos de carbono e metano. Titã, como Vênus, Titã é um satélite, Vênus é um planeta, é cercado por uma camada opaca de nuvens. Mercúrio, 2 planetas e Vênus não possuem satélites. Os satélites de Marte são pequenos e se parecem mais com asteroides, onde a possibilidade que a proximidade do cinturão de asteroides de Marte, que existe entre Marte e Júpiter, essa proximidade tenha sido essas luas que vieram ser capturadas pelo planeta, mas que não têm um formato mesmo de lua. O nosso satélite da Lua é relativamente grande e parece que o evento que criou a Terra e a Lua não seja o mesmo evento. Na hipótese atualmente aceita, é que na fase de final da consolidação do planeta Terra, teria ocorrido uma colisão entre o protoplaneta Terra, no caso era um protoplaneta, e outro corpo celeste. Existem teorias até sobre o nome desse outro corpo. Esse corpo teria tamanho mais ou menos de Marte. A Terra teria incorporado na colisão parte da massa, parte do manto e do núcleo desse planeta, enquanto que outra parte dele teria ficado nos arredores da Terra, formando uma poeira à maneira de um anel, e a força gravitacional dessa matéria se formou numa lua e continuou orbitando. E essa força orbital teria concentrado todo o material que acabou virando a lua. Então, gente, esse daí é o primeiro recado a respeito, muito superficial, do que existe no universo. Não aprofundamos muito, né? Mais lá para frente nós podemos falar um pouco de teoria da gravitação universal, podemos falar das teorias de Einstein, da relatividade, e com certeza vamos falar dos movimentos, de forças centrípetas, etc. E das rochas, vamos falar de material, de material, elementos químicos, né? Mas principalmente nós vamos ver muito a física dessa coisa. A parte do bioma vai ficar mais para frente. O importante é que a gente está iniciando e inaugurando o Ciências da Natureza. Então, muito obrigado por você ter assistido esse vídeo. Passa ele para frente, dá o seu like, que o YouTube entende que esse vídeo é importante. Deixa seu comentário. Se você deixar uma pergunta, saiba que eu posso não saber respondê-la, mas saberei pesquisar. De repente, posso conseguir te responder. Tá bom? E, no geral, possivelmente eu saberia. Essa matéria relativamente à física é a minha praia, né? A matéria do universo como um todo, a astrofísica, em boa parte, sim. Mas muitas outras coisas que não são exatamente dentro da física, da astronomia e tudo, eu não tenho conhecimento específico. Porém, eu posso pesquisar. Muito obrigado pela sua atenção. E a gente segue aí para o próximo programa, pontuando Ciências da Natureza. Até, um abraço, muito obrigado. Passa esse vídeo para frente, hein, gente.